tem pantera vermelha, pantera azul, até os tigres, né? Aí, aquela negócio, me chama? Antúlia? Como é que é? Antúlia. Antúlio. Antúlio. É mesmo. Isso é caro na cidade, hein? Pra vender não é barato, não. A Thayne comprou um e deu pra mim, pagou 50 reais. É, então, Antúlio é caro. Eu ganhei um também, mini. Só que eu mandei não é o mini, né? Desse uma lama dessa, explica pra mim. Ah, que chove, tem passado muito tempo. Fazer tá um seco agora. Ali, né? Aqui tá seco, esturricado. Você tá comendo pipoca ainda, irmão? Dá um tiquinho aí, então. Eu vou comprar uma câmera menor, irmão. Uma Full HD mesmo. Eu poder gravar. Olha lá, perto da comunidade. Ele fez um caminho que eu nunca imaginava. Fiz nada, já vai feito. Eis a pedra do Itacolomi. Um caminho que eu nunca fiz. Como chama o homem que o senhor vai lá? Adeus. Adélio. Adélio. Só que nós estamos no canto. O Adélio é pra lá, ó. O Adélio é pra baixo, ó. É, lá pra baixo. Eu tô vendo a pedra que nós gravamos lá. O casarão abandonado tá atrás desse morro aí, ó. Outra pedra bonita aqui, olha aqui, olha. Nossa, é, tem outra pedra bonita ali mesmo. É mais baixa, mas deixa de ter sua beleza, né? Olha lá. Pra subir assim, pra acampar também dá. Lá dá pra acampar, lá tem uma matinha, né? Eles colocaram uma antena nesse, irmão? Colocaram, rapaz, vou falar, viu? Fizeram um furo com a broca. Só pode, né? Porque assim, broca não dá pra fazer furo. Aí pegaram aquela cola que você mistura, que eu esqueci o nome dela agora. Uhum. Duas latinhas amarelas. Pegaram aquela cola. Epóxi. E. Epóxi. Colocaram lá, bem colocado mesmo, mas ficou no capricho, rapaz. Deixa eu ver. Cara, eu fiz um serviço nessa casa aqui, ó. Você viu? Você fez? Você viu? Vendo que o carro não passa aqui, mano? Passa, jeito nenhum. É, mãe. Eu achei que o caminho tava bom aqui, eu acho que a outra estrada tá um tapete. Por onde eu vim, tá um tapete. É. Mas eu já sabia que aqui tava assim. Eu ainda comentei, o nosso carro não passa no lugar desse. Aí eu tive a ideia que Deus me deu de comprar o álcool por conta disso. E daí se precisar, eu pensei que o outro carro seu fosse álcool. Eu não sabia que era gasolina. Thank you.
bonito lá de cá. Ah, ela é alta mesmo, né? Mas mantém razão. Do outro lado dela é bem alto. Vamos dar uma desligadinha nessa na câmera pra mim. Só apertar em cima. Dá um toque no LCD primeiro. Tá gravando. Aí, irmão, aperta embaixo pra desligar. Não, aí não, embaixo. Aí, aperta pra desligar. Dá só um toque. Gente, que interessante. Esse menino pequenininho aqui, o nosso queridinho, o Miguel, você já conhece de outros lugares? Olha o que ele achou aqui, ó. Ele falou pro. Ele tá aprendendo a falar, mas ele. Mas ele mostrou esse morango silvestre pra nós aqui, ó. Olha lá, ó. Um zezinho pegando ali, ó. É comível? É comível, sim. Lógico que é comível. Você já comeu junto, bem comigo? Aqui, ó. Ó. Eu que falo, comível. Aqui, ó. Madalena brincando, se é comível, ó. É comível? Aqui, ó. É, porque tem bebida bebível e comida comível. Que... Olha esses aqui, ó. Olha aí, o zoião. Deixa eu filmar, Madalena. Eu vou filmar na minha mão. Calma, tenha paciência. Aqui, ó. Segura aí, segura aí. Bem, segura aí, Preta. É uma delícia aí. Olha em cima, tem mais. Pode pegar. Lá em cima tem mais. Meu pai, eu nunca vi isso na minha vida. Como que nunca viu isso na sua vida? Lá na casa do irmão Baquião? Nunca vi isso. Na casa do irmão Baquião, nós comia bastante. Dá aí pra mim um. Dá um pra mim aí, Preta. Tem lá em cima mais. Gostoso? Meu pai, quando ele ia roçar pasta, ele punha depois dentro da marmita. Nossa, mas é muito gostoso. Vai, segura lá. Aqui, ó. Só que tem espinho, você sabe, né? Ai, formiga. Eu não sei se tem espinho, só sei que não é comida com tudo. Pessoal, tem um monte de formiga aqui, ó. Não é comida com espinho, com... Eu tenho comida comigo, mano. Tadinho. Não, aqui é meu. Aí, ó. Olha. Tava cheio de formigas, formiga, que me perdoe. Aí, ó. Topinho. Miguel, tá? Vai. Ó. E tem um tico-tico cantando ali em cima. Irmão, irmão. Olha um morangão ali, ó. Onde? Ah, é um morangão, né? Topinho. Olha, aqui, ó. Morangona. Morangona vermelhinha. Como você falou que chama? Fragaia. Como é que é? Fragaia. Fragaia? Conheço como morango silvestre. Fragaia pra mim. Fragaia pra mim. Agora eu quero mostrar algo aqui extraordinário, ó. Vamos deixar o fragaia lá agora. Vamos ver essa bênção de Deus aqui, ó. Olha que vale. Olha que vale. Encantado. Gente, onde nós estamos aqui? Ah, se vocês pudessem vir aqui agora, ó. Olha que coisa mais linda, ó. Onde é que isso vai, ó? Tempo nublado. Só nublado, não tá chovendo, não. Tem uma fazenda ali embaixo. Ó, mais uma fazenda ali embaixo. Tem um bezerrinho lá longe. Quer ver, ó? Bezerrinho. Uma galinha. Outra galinha. Tô muito longe. Lá vai. Longe. Olha que... Olha que belezinha, ó. Brincando de jogar pedra no chão. Que belezinha, ó. Olha no capim seco aí, ó. Aí, continua jogando. Ali, ó. O irmão Zezinho. Com a irmãzinha Wanda. Pegando o que ele chama de fragaia. Madalena aqui já comeu um bocado. E olha que sossego. Dá uma olhada, gente, ó. Ó, que tranquilidade, ó. Paramos aqui para registrar isso, porque vale a pena. Eu sei que vale a pena. Casinha verde em algum lugar. Madurou.
Ó, o gavião tá aqui no alto. Tem uma casinha verde lá longe, já lá, casinha verde. Que coisa, não? Que lugar lindo, não? Mostra pra cá. A matinha. Vamos lá? Vamos lá, Miguel? Olha o Miguel, que sossego, ó, que ele traz pra poder brincar, ó. Miguel não tem medo, não. Vai ser um menininho corajoso, olha que belezinha, ó, no meio do mato lá, ó. Descalço, sossegadinho. Lá vai a mãozinha pegar o fiotinho dele pra nós ir embora. Vou andando só aqui, por aqui. Pega o carrinho dele. Viu, Cícero? Vou andando por aqui, tá? Você vai andando por aí? Tchau, Madalena. Vaya com Deus. Olha, meus amigos, aproveitando que eu tô passando aqui. Isso aqui é uma lavoura de mandioquinha. Abre aqui, irmão. Olha lá. Todo esse verde que vocês estão vendo aqui é mandioquinha. E aqui essa região tem tanta pedra, gente, tanta pedra que é de admirar, viu? Subi aqui. Onde é a tua lá? Então tudo isso aqui é mais longe, hein, bem? Olha só. Olha que coisa mais bonita. Olha o cheiro, hein? Vai. Nós estamos agora, mais uma vez, na pedra do Itacolomi, no outro lado dela. Nós subimos naquele lado de lá, ó. Depois daquela mata lá. Depois dessa matinha, nós subimos. Agora aqui nós estamos do outro lado dela. Já achou uma pedra, né, Miguel? Não. Miguel já achou uma pedra, ele tá tacando pedra. Como ele gosta com a pedra, gente. Impressionante, ó. Lá vai o Miguel, lá vai. Lá vai o Miguel. Onde você vai, Miguel? Hein, corajoso? Ah, não pode, ter um arame farpado até de você. Tem um arame farpado aqui, ó. Olha arame aqui, ó. Aqui o arame, ó. Cuidado aí, ó. Olha o arame aí, ó. Deixa eu descer por conta dele, pra ele não se machucar, vem. Nós estamos agora filmando essa planta. O Zezinho tá ali fazendo um teste. Não é, né? Não é. Qual o nome dessa planta aqui, você sabe? Não é, Miguel. Olha só, na beira da estrada, essa planta é diferente. Então eu fiz questão que ele parasse o carro pra gente poder filmar, ó. Não conheço. Pena, gente, que tá chovendo agora. É uma bênção de Deus, logicamente, a chuva, mas agora tá... Tá chovendo e isso não é bom para a câmera. E essa que eu estou usando aqui não é a prova d'água, só a outra. Mas é muito bonita, né? Então vou dar mais uma filmada aqui. Com o Zezinho, mais o Miguel. Ele está olhando aí, ele disse que tem uma planta que é quase igual a essa, que é comestível, mas não é essa então. Mas é muito bonita, olha lá. Muito bonita mesmo. Qual o nome dela? Você sabe, irmão Zezinho? Acho que eu não sei, irmão, o nome dela. Não sabe? Vamos embora. Valeu pelo menos o registro. Meus amigos, eu vou registrar isso aqui, porque eu creio que tudo que eu colocar no canal serve. Alguns podem não gostar, outros não vai fazer questão, e outros com certeza vão gostar. Essa pequena capelinha, igrejinha ou alguma como é que posso falar? Algo nessa linha, eu quero dizer. Ela foi construída aqui, porque aqui uma vez, há muitos anos atrás, houve uma briga muito feroz e um cidadão matou outro aqui, ó. Aí esse cidadão que morreu, ele era muito querido, e por conta disso
fizeram essa igrejinha aqui. E quem matou esse cidadão foi um cigano, né? A briga foi nesse local e o cidadão morto pelo cigano, o cigano depois desapareceu. Sabe-se que foi porque houve realmente prova disso. Aí fizeram essa capelinha aqui. Então estou registrando para vocês sobre esse fato, tá bom? E ali embaixo tem Siriema cantando. Olha lá. Deixa eu tentar chegar lá perto, apesar que eu não estou com lâmpada aqui, mas eu vou chegar aqui perto e ver o que tá, o que tem aqui dentro. Com certeza algum vaso. É, não dá para ver porque está muito escuro. Vamos ver lá dentro. É, não dá, pessoal. Vocês me desculpem, eu tentei, mas não dá. Ah, sim. Consegui. Tem uma cruz. Uma imagem de Nossa Senhora. E só. Tá bom? Gente, eu tô registrando... Olha lá. O que nós conhecemos por dormideira. Vou colocar meu dedo lá, ó. Ela vai se fechar. Vai se fechando. Tá vendo? Aqui também, ó. Ela vai se fechar lá. Olha ela fechando, ó. É só que essa aqui é muito lenta, né? Gente, olha só que coisa mais bacana. Eu vou primeiro filmar o chão. Olha aqui, ó. Madalena, pega essa daqui fazendo um favor, Ben. Pega essa aqui. Isso. Nós estamos aqui... Deixa eu pegar mais. Madalena tá pegando? Nós estamos aqui... Debaixo de um pé... Abaixa a mão, por favor. De Guabirova. Uns conhecem por Guabiroba. E outros por Guabirova. E o irmão Zezinho, que é um homem que tem olhos de águia... Ele conheceu o pé... Sabendo que a gente registra essas coisas. Olha que linda essa, Ben. Pega pra mim aqui, ó. Olha que linda. Ele falou assim, gente, um pé de Guabirova. Então agora eu vou... Diferente. Uhum. Muito gostosa. Então eu vou subir aqui devagarzinho. E vou mostrar pra você esse aqui. Isso, esse que eu tô filmando aqui. Lá no alto, eu vou tentar ver se eu consigo filmar uma pra vocês. É que tá escuro, mas eu vou ver se eu consigo. Deixa eu tentar achar uma no meio daquelas... Muito alto, né? Daquelas folhas ali. É porque ela é miúda, né, Ben? Consegui, Ben. Agora que tá começando a madurar. É, a árvore é muito alta. Mas dá pra imaginar, dá pra vocês verem ali, ó. Você levou pra irmã? Olha lá, olha lá. Dá pra vocês verem, hein? Esse é o pé de Guabirova. É uma árvore mesmo, viu? É uma árvore mesmo. Porque eu conheci ela menorzinha. Por isso que eu tô falando que é uma árvore. Porque eu conheci ela menorzinha. Olha lá. São gêmeas? Não. Ai, que lindas. Nós temos netos gêmeos. É? Pensei que fossem gêmeas. Elas são lindas. Mas gêmeas não. Oi, Ben, você deixa a gente fazer uma foto de você e depois eu trago? Ah, eu tenho vergonha? Ah, não, mas será que você vai fazer? Vai fingir que não tem ninguém fotografando. Depois eu trago pra vocês. Ah, pode ser. E tá o meu Zezinho ali pegando Guabirova ali, ó. Ah, o Miguelzinho achou a Guabirova, Miguelzinho. Olha ele mostrando pro papai dele. Olha lá que belezinha. Gente, que surpresa, viu? Dois? Aí, é ó. Da Júlia. Ah, é? É. E tá caindo as fotos pra ela, né? É. Vamos lá, espera. Vamos lá então, moçazinha? Não, que nós vamos... Não, vai, tá chovendo. Eu vou só na minha vizinha ali, vai lá. Tem que voltar. Vai lá, vai lá. Porque eu vou pra Santa Rita. Isso. Vai lá, vai com Deus. É pra casa da mãe depois. Vamos lá, Miguel? Vamos lá, Miguel, vamos? Vamos com Deus. Viu? Esqueceu o nome? É a Aline. Esqueceu, Ben? Você não escutou? Ela não escutou. Ela não escutou. Vamos lá então. Você quer pegar uma pra vocês? Ah, pessoal,
Tá caindo bastante, ó. Ó. A moto para, bem. A moto para, bem. Para. Não se queima, a moto tem que parar. Vamos chegar lá embaixo, então. Aqui, pra baixo. A Adélia já tá aí, ó. Olha lá a Adélia lá. Mozezinho, nós acabamos de encontrar com a Adélia no caminho. E... E ele tá trazendo nós aqui pra casa dele. Isso, tá trazendo nós pra casa dele. Olha, ele tem uma carinha branca. Ele não tem porquê, ó. Desculpa da tosse aí, pessoal. Olha os bezerros, que chique. Que bonitinho. Ah, o cachorrão. Ali mora uma... Vai morar uma família? Já mora, né? Ali já mora, né? Não sei. Bom, pessoal, nós estamos chegando na casa do Adélio. O Adélio, olha só, já tem um animalzinho aqui fazendo carinho já. Aí tem outro aqui, ó. Aí tá o Adélio. Eu vou só esticar a mão pra te cumprimentar, assim, ó. Você tá bom? Bem, então, só peguei uma alemã na sua mão. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem. Lá vem a Madalena. Não quer inverter? O Zezinho aqui, mais o menininho como é dele. Oi, moço bonito. Oi. E aí, como é que você tá? Tudo bom? Hã? Agora dei um lencinho pra brincar com você. Tudo bom, meu povo? Opa, mão pesada. Tá bom, senhor. Então tá bom. Tudo bem, graças a Deus. Só estão vocês dois aí em casa hoje? Não, tem mais ali. Tem mais lá? Tem uma cunhada ali. Já vamos fazer já. Odélia, ajuda a pegar aqui já. Tem mais coisa pra vocês. Porque dessa vez nós. Dessa vez veio o carro, veio umas bênçãos aí, ó. Graças a Deus, velho. Já ajuda a tirar lá. Isso. Se a senhora puder ajudar lá, agradeço também. Tem um tanto de coisa boa lá, viu? Aí, pessoal. Mais uma vez. Trazendo essa bênção aqui para eles, que vocês têm nos ajudado. Vocês, quando eu falo, sabe de quem se trata. É, Deus que abençoe. Tem abençoado, Adélia, por isso mesmo. Olha lá, menininho aqui. Esse aqui gosta, hein? Esse é a cara do pai. Olha o pai aqui, a cara do pai. Aqui, ó, a porca. Vem cá, a porca. Aqui, a porca. Vai lá brincar com a porca. E ele gosta de animal, hein? Ele gosta, hein? Ele gosta. Se deixar, ele vai entrar até aí dentro. É, ele gosta. Aí, agora só bater lá. Aí. Isso. Ainda tô meio surda ainda, meu céu. Que ele falou, amor? Melhorou ainda. Ah, sim. Estou um pouquinho. Desmaçado. Ah, tá tudo puxado. Não, né? Devagarinho chega. Lá. Lá vou eu atrás. E olha quem tá aqui, ó. Olha quem tá aqui, gente do céu, ó. Isso pra caçar dá gosto, viu? Lembra que eu falei pra vocês a respeito dessa matinha aqui, ó? Aquele dia não deu pra poder gravar. Mas aqui dá pra vocês terem uma noção. Lá embaixo tem uma aguinha. Lá embaixo. A laguinha que eu falei, ó. Olha que beleza, que matinha mais agradável, tá vendo?
onde mora o Adélio. Que dia eu mostrei só à noite, né? Então de dia dá pra vocês terem noção agora. A Manvanda admirando a paisagem. Olha lá onde é que, tá, que a porca tá lá. Lá vai ele. Rapaz, o que eu gostei foi daquelas plantas ali dentro, que belezinha. Ah, aquela é a... É o xodó? É, as coisas da mulher, as flores. Que graça, gente, ó. Tá vendo quando a gente quer fazer, a gente faz? Né? Olha só que vários tipos de 10 horas, 11 horas, meio dia, uma hora, sei lá. Ah, isso aí ela pra saber, rapaz. Que beleza, viu? Vamos entrar lá, bem? Olha lá os filhotinhos que o Bitinho criou. Olha o tamanho. É mesmo? Aquela cabra que nós bebemos leite aquele dia? Não, aquela é o filhotinho dela. Então, aqueles três lá? É dois só, os pretinhos. Só os pretinhos? Eu comprei esse tempinho atrás. Ah, tá. E aquela cabra que nós bebemos leite dela tá onde? Ah, tá por aí. Tá por aí. Logo nós traz ela pra cá. E teu menino tá onde? Tá aqui. Ele falou pra você que eu falei que falou que ele, falou, o senhor falou que ia vir. É. Eu já tava esperando já. A nossa querida Janaína não pôde vir. O José fez lá uma estripulia lá com uma... Cortou lá um pouquinho, mas cortou a barriga com a esmerilhadeira, né, irmão? Lixadeira. É lixadeira. Puta que pariu, lá é um perigo desgraçado. Ele pegou, lá tava fazendo trabalho numa madeira lá, com aquela serra própria de madeira, e pegou a camiseta dele, tava frouxa. Mas dá se brincar, é... Pegou e virou a camiseta aqui, ó, e veio aqui e cortou aqui. Deu... Tá usando a maquita, né? Circular? É, maquitinha. Nossa Senhora parecida. Ele não perdeu o bucho, que nem diz a gente, porque foi Deus que segurou. Olha, aquilo lá não foi feito pra isso. Não. Não foi feito pra isso. Foi feito pra cortar piso. Exatamente. Ela vira o contrário, né? Nossa Senhora. Aí ela pegou assim, pegou na camiseta, que tava com a camiseta bem frouxa, ela pegou na camiseta e juntou tudo e veio. E quando ele sentiu só o... Foi Deus que não deixou entrar lá dentro, porque senão ia cortar ele assim, ó. Assim, ó. Ó, o cunhado meu lá, eu falava pra você, bateu, foi cortar um pauzinho assim, ó, pra pôr no fogão. Pegou a maquita com a circularzinha, sai, pegou na mão assim, atravessou do outro lado. 12 pontos. Ficou 2 meses parado, sem trabalhar. Então não pode, né? Ela não foi desenhada pra isso. Não foi feito pra isso, hein? Não. Os camaradas vendem os discos e falam que é próprio, que não sei o quê. Ah, mas, ver. Gente, para. Lógico, aí. Verdade. Outra coisa também. A lixadeira é um perigo medonho. Você pensa que não é, mas é perigoso. É, mas é mesmo. Você tá molando aí, a coisa dá só um sardo, assim a gente pega. Pronto, pegou. O meu pegou aqui no braço, que um dia eu arranco uma tampa. Lixadeira, hein? Monzezinho lida com isso aí quantos anos já, Monzezinho? Uns 15 anos já lida com isso, né? Sabe muito bem o perigo que ela é, né? Foi feito pra isso. É. Eu tinha um circular de mão grande, vendi no mesmo dia que eu comprei. Ó. Não gostei. É. Não é pra mim, não. Eu falei, eu prefiro a motosserra. Prefiro a motosserra. A motosserra é perigosa, mas você já tem. Bate lá, é o mesmo travo. É. É, tem uns traços de segurança. Aí tá louco. Nossa. A vida boa daquele lá, ó, que sossego. Ficou lindo. Bom, né? Pra pôr no quadro. A Mimi. E essa menina bonita aí, gente? Ela é estranha, sim. Você tá estranhando ainda, minha linda? Bom, eu pensei com ela, faz... Ela não... Que rostinho aí meio que ela tem. Bochechão tão gostoso de pegar, assim. Pode dar uma mordida na bochecha? Pode dar uma mordida na sua bochecha, pode? Fora. Vocês dois fora. Entra aqui pra dentro, chega pra cá. Vem pra cá. Chega pra frente. Chega, entra aqui. Deixa eu pegar. Cadê o... Ele deu uma volta. O netinho? Vai, mostra pra mim essa bota aí, Bem. Olha que coisa linda. Chama ele pra pegar. Cadê? E quem tá na roça precisa de bota é assim mesmo, né? Precisa de bota é assim mesmo. Bota já preparada mesmo pra roça. Olha como é que fica bem no pé, ó. Olha como é que fica bom no pé. Vai envelhecendo, mas vai envelhecendo bonita. Cadê eu? Cadê? Espera aí, vamos lá. A Madalena também tá com ali, ó, chique. Ah, mas meu é sapatãozinho. É, mas então, mas é pra roça. Mas ele é bom pra subir na pedra. Você comprou em feira, foi? Não, comprei na loja agropecuária. Ah, na agropecuária, olha só. Bonita. Onde será que é fabricado, Bem? Será que é lá em Vitura, naquele rapaz lá? Ele que fabrica essas botas não, bonitas. Não, essas botas é fabricadas às vezes lá na borda. Borda mata? É.
Entendi. Que tem a maior parte da borda. Tem a do reizinho. É do reizinho. Gente, o Miguelzinho achou um trator aqui, ó. E ele é apaixonado por trator. Vai ser tratorista, né, Miguel? Hein? Engenheiro para fazer... Lá, Cícero. Hã? As cabras lá em cima. É mesmo, passando lá, ó. Raspa no sol. Mel. Você vai tirar. Mel. Mel, o quê? Irmão, o Zezinho já achou um... Já achou um banquinho bom ali, né, irmão Zezinho? Hein, irmão Zezinho? Já achou um banquinho bom aí, né? Achou um banquinho aí, ó. Eu vou lá em cima, né? Corajoso que só ele. Olha lá, Bitinho, olha lá, Bitinho, olha lá. Olha lá. Cuidado, Miguel. Oi, bem. Oi? Lá vai a madrinha atrás das cabritas. Olha o Miguel, olha o Miguel, olha. Olha o Miguel. Forte pra caramba. Não tem irmão, não, Miguel. Não é irmão, não, Miguel. Tá por fora. Negócio de irmão. Irmão, irmão, irmão. Não é irmão, não. É assim, ó. Bita, Bita. Fala, Bitinha. Cabrita, fala. Vai lá, Miguel, brincar com ela. Vai lá, brinca com ela. É, Miguel, você tá sendo abençoado, hein? Poder ser filmado. Quando for um mocinho, você vai ver tudo isso aí, ó. Ela tá fugindo, Miguel. Olha lá, tá fugindo do você, Miguel. A galinha. A galinha, que bonito, Miguel. Olha lá. Olha lá que bonitinha a galinha. Tá vendo que bonitinha? Olha lá que bonitinha. Deixa eu ir lá com a Madalena. Que a Madalena já fez amizade com a cabritinha lá. Coisa mais linda lá. Ela gosta de carinho, né? Lá vou eu. Gente do céu. Coisa mais bonita. Olha lá. A Mel. Ai, nós bebemos leite da Mel, né, Mel? Ela vai perto do centro. Hein, Mel? Vem cá, minha linda. Vem cá. A Mel aí, ó. Vem cá, Mel. Vem cá. A Mel. Tá sentindo meu cheiro? Tá sentindo meu cheiro, Mel? Hein? Vem cá. Quer vir comigo? Vem cá, Mel. Vem. Não quer mais? Nós bebemos leite dessa cabra. Vocês lembram, né? Olha só. Tá se coçando ali. Vai se coçar, Mel. Onde você vai? Vem cá, Mel. Vem. Mel? Vem cá, vem. Mel. Ela não quer vir agora, não. Ela vai coçar no pau. Vai comer o capimzinho dela pra lá. Até difícil de andar, coitado. Gente, eu tô gravando pra vocês aqui. Esses passarinhos cantando naquela árvore ali, ó. Eu não tô vendo nenhum. Tá vendo? Não, tudo miudinho, né, bem? Não consigo ver nenhum também. Dá pra escutar, né? Tudo pássaro pequeno. Quem entende de pássaro sabe. Vamos descer? Vamos. Tentar me aproximar para vocês verem lá. Eu não estou vendo nenhum daqui, gente, porque estou num ângulo que o sol está batendo forte, está me ajudando a gravar, mas não consigo ver. Tem um lá, lá. Que bonitinho. Pessoal, teve uma inscrita do canal que me pediu pra gente mostrar as fotos que a gente faz, né? Então eu abri um Instagram, lá está como Ciferrete, Q
que é a união de meu nome e sobrenome. Entra lá, dê uma curtida, que nós vamos começar a postar bastante fotos dessas que a gente faz nessas viagens que a gente tem o privilégio de fazer aqui em Minas Gerais e outros lugares também. E Madalena parece que já nasceu com a máquina na mão. Então é assim que a gente faz, né? Veio de um estúdio fotográfico, pegou o jeito, né? E é bom fotografar o que vem na frente, porque nós não somos assim de ficar procurando pose. Ela tá lá conversando com o bezerro, gente, ó. Ficar fazendo pose, essas coisas. Vai batendo, não tem problema. Um HD de 4 terabytes cabe muita coisa, né? Muita coisa mesmo. A Mel tá se alimentando para depois dar um leite bom, né, Mel? A outra. Ficou lá para baixo. Tá lá, para lá. Para lá? É. Aí deu a volta ali atrás e subiu para lá. Ó, ali a casa da... Fazendo a casinha dela, né? Daquela mocinha ali, né? Eu não sei o nome dela, esqueci o nome dela. O que você vai arrumar aí? O Miguel vai ajudar? Você vai arrumar o que nessa máquina aí? Eu vou ter que erguer um pouquinho. Vai ter que erguer um pouquinho? Mas essa chave aí é pra erguer? É. Como é que chama essa chave aí? Qual o nome dela? Chave Roquete. Chave Roquete. Pessoal, é o seguinte, essa aqui, ó, é a nova chave Roquete. Ó. Essa aqui é a nova chave Roquete. E ele vai arrumar, esse menino aqui é esperto. Qual que é o nome dele mesmo que eu esqueci? Eriel. Ah, é o Eriel? Eliel. Eriel. Eri, com R. Eriel. Eriel. O Eriel. Aí do seu lado tem o Miguel, ó. Ó. Ô, Eriel. Ô, Eriel. Olha lá, Eriel. Oriel, chamando o seu. Escuta aqui, esse aqui é o Miguel, ó. O dedinho dele, né? Os dois. Quem que é o engenheiro aí? Quem que é o engenheiro? Vamos, Zezinho. Você viu? Miguel. Deixa eu arrumar aí, rapaz. Ô, Miguel, ajuda a arrumar aí, ó. Ele tá consertando aí, ó. Tá consertando aqui, gente, ó. Tá consertando aqui, ó. Ó, preciso de outra chave. Qual outra chave? Alicate de pressão? É, alicate de pressão, tô. Então tá bom. Vou tentar tirar com uma pressão aqui. Que a pressão tá vindo daqui. Tô. A pressão tá vindo daí? Tá lá. Hein? A pressão tá vindo da onde? Daqui. Onde você vai mexer com a alicate de pressão? Aqui. Tá. Vai ajudar, ele, Miguel? E ele tá todo aqui, apertando aqui e tá. E tá que tá ali, ó. Rapaz, e se você arrumar esse negócio aí mesmo começar a funcionar, hein? Seu pai vai passar vergonha, não vai? Hã? Hein, Eriel? Isso é pra ligar aí, após diesel ou água? Eu vou. Ô, Eriel, qual que é o nome dessa máquina aí? Essa máquina aqui? É, qual o nome? É Totor. Tô o quê? Totor. Totor? Não é trator, você quer dizer? É. É trator ou um totor? Totor. Hã? Motor. Ah, esse aqui é um trator, ó. Esse aqui é um trator. O irmão Miguel gosta de um trator. Só vou falar em trator, o Miguel já tá mostrando. Esse aqui é um trator, tá certo, Miguel. Isso é um trator mesmo. Ah, trator. Isso é um trator. Isso é um trator. É, é um trator. Agora esse aqui é um totor. Achou defeito aí, não? Achou... Tem que fazer o quê? Ah, tem que apertar aí. Tem. Pera aí, esqueci o nome dessa chave. Como é que chama essa chave aí mesmo? Chave Roquete. E ele não esqueceu o nome da chave. Inteligente que ele é. É Chave Roquete. Existe Chave Roquete, irmão? A fábrica pode ser, né? A fábrica Roquete pode ser, né? Mas não tem Chave Roquete, tem? E se você quebrar essa peça, o seu avô vai deixar você quebrar? Não tem problema, não? Não, eu vou tirar pra me colocar outra aqui. Você vai tirar essa aí pra colocar outra? Uhum. Já tá velho, tem que ter uma nova. Tá velho, tem que botar uma nova? Essa aí é fodido, viu? Agora você vai pegar a chave Roquete? Agora eu vou pegar outra chave Roquete. Não tem chave Roquete? Que lá é chave inglesa e alicate de pressão. Ô, Eriel, você não achou a outra chave Roquete, não? Mas então você vai trabalhar com essas duas chaves mesmo? Mas você
Mas escuta aqui, pra que serve esse motor aí? Aqui não tem quintal dele, vamos ver a pressão daqui. Você vai ver a pressão aí? Eu acho que vou ter aqui, aqui, ó. Mas peraí, mas se você quebrar essa peça aí, o voo não vai achar ruim? Não, tem que pegar. Ô, vô. Oi. Como é que fecha isso aqui mesmo? Como é que fecha? Aí, ó, aí mesmo. Aí. Ô, Ariel. Ariel, pra que serve esse motor aí? Pra me arrumar. Não, pra que serve ele? Serve o motor. Pra que serve? Qual a função dele? Você usa ele na onde? Pra aguar ou pra moer trato? Pra moer trato. Ah, pra moer trato pra vaca? Aham. Uhum. Sabe onde que o trato sai? Onde é que o trato sai? Por aqui que ele sai. É nesse buraco aqui que o trato sai? Aham. Uhum. Eu enfio por aqui. Olha que eu faço que com muita força eu batendo assim. Daí ele pega. Olha que eu... Ah, o quê? Já pegou fogo. Pegou fogo. Pegou fogo na coisa, sem capir. Esse menininho falou a verdade, viu? É mão na roda. Ariel, o mundo vai te conhecer como mecânico especializado em máquina de fazer trato pra vaca. Ele falou que coloca o trato aqui em cima, ó. Aí dá umas pancadas aqui na lateral, aí sai o trato aqui embaixo, ó. Esse buraco aqui. A gente se diverte com essas bênçãos de Deus, viu? Aqui, ó. Sim, ó. Ó, eu vou deixar você arrumando aí então, viu, Ariel? Vou deixar você arrumando aí, tá bom? Até a tarde você termina? Até a noite você termina? Quando? Mas vai cobrar quanto esse serviço aí? Quanto você vai cobrar? Quanto? 60 mil. 60 mil? Mas 60 mil não dá pra comprar outro motor desse aí novo? Vovô, fecha aqui pra mim. Mas se fechar ao contrário, você tem que fechar em ribo aqui, ó. Aí, ó, nesse coisinho, uhum. No meio, não, no meio da chave, no meio. Aqui, ó, aqui, ó. Ó. Aí ensina ele aí, vô. Ensina assim, ele a mexer com essa chave. Aí, ó. Mas... É assim que você fecha, ao contrário. Pra lá, isso. Ó, só pra mim ter certeza agora, Ariel, qual o nome dessa chave mesmo? Chave Roquete. Chave Roquete. Então, pessoal, é chave Roquete, ele falou e acabou, viu? O cara vem pra um lugar desse aqui, o cara não quer sair daqui nunca mais na vida. Onde você achou essa função dessa chave? Vou ter que assar aqui. Irmão, vale 60 mil o serviço dele, a mão de obra. É. Baratinho. Baratinho. Ó, o Miguel vai dar opinião. O que você acha aí, Miguel, que tá acontecendo? O que tá acontecendo aí? Hein, Miguel? O que tá acontecendo aí, Miguel? E ele vai arrumar esse motor até a meia-noite. Hoje ele faz esse negócio funcionar. Olha. Ainda mais com o ajudante Miguel aqui, ó. Hein, Miguel? Tá furado aí. Ele tá arrumando uma máquina. Aí tá furado, ó. Ó, tem um. Vai sujar tudo na mão. Hein, mozazinho? Ele falou que o trato entra por esse buraco maior aí, ó. Na mão de óleo. Ele falou que o trato. Vô. Falou que o trato entra por aqui, mano, ó. O trato entra aqui, ó. Aí ele bate aqui na lateral, aqui, ó. Bate aqui com a ferramenta e o trato sai aqui embaixo, nesse buraquinho aqui, ó. Até o mano. Olha lá. Você cai. Você vai subir? Cuidado, você não machucar aí. Não. Bom, vou tomar um café, pessoal, que a moça fez com tanto carinho lá, tá bom? Olha aqui pra mim, Ariel. Olha lá, Ariel. A Madalena tirou ontem de... Eu tirei. Antes de ontem... Isso aqui é a mesma coisa, hein? Mesma coisinha, ó. Oi! Pega aquelas cuecas lá pra mim. Cué? Pra que cué? Uma cué pra cortar capim? Mas não corta capim com cué. Aham! Onde eu tava arrancando os capim com a cué? Quer dar uma bolinha de leite pra ele? Vira pra cá, bem. Bem, Madalena. Madalena falou assim que ela ia vir aqui, ia tomar o leite da Mel. Eu tava com saudade. E agora tá aqui, ó, matando a vontade. Olha, gostoso? Pode tirar. Quentinho, né? Quentinho, né? Tira aqui. Uma delícia, né? Vem cá, eu venho cá com você. Vem cá com você. Vem cá, tira aqui. Vai, Léo. Deixa ele tentar, Léo. Tá. Vai tentar, vem cá. Esse bicho vai lá. Vem cá, então. Vem. Vem cá pra você tirar. Vem cá. Ele está cato. Vai tomar também, irmão Zezinho? Ele está cato. Vai tomar também? Quer tomar, irmão? Quer? Vai tomar também?
Pega uma caneca, um golinho de café pra ele. Toma, depois eu tomo. Pode tomar. Não. Quem diga a Tati que tira o leite dela, sabe? Eu tenho que tirar a Tati, tira. Eu falei, ah, eu não tiro não. É. Ah, deixa eu passar a corda aí pra você poder... Bichinha é esperta. Não, aqui pra ele, tem assim o café. Vem cá, vem. Pode pegar, mano, pode pegar aí. Quer pegar, ele pode pegar. Não tá atrapalhando, não? Olha lá, vai xerite, olha, filho. Vem lá. Criança é assim mesmo. Não, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, ó. Oi. Opa, tudo bom? Papai de querido. É, feio. Tudo bom, amigo? Filho? Bem, graças a Deus. Na marra ali embora, na marra sempre em cima. Bem. Tá ali em cima, ó. Bem. Olha naquelas arvinhas lá. Esse é o seu. É o meu? Toma um golinho então. Não é o seu? Mas ele completou. Mas ele tá com café? Não, tá puro. Aqui, ó, tio. Aqui, ó. Aqui, tio. Vai. Não gostar do leite de cabrita? É muito difícil, não? Aí outro dia cedo eu tomo uma canecada. Lógico, é a melhor coisa do mundo. É uma saúde pra você. Você sabe uma gostoso, Miguel. Você sabe uma coisa? Que é que chama? É o Miguel. Fala. Todo dia eu tenho que tomar uma canecada de copo cheio de leite de cabrita puro. Todo dia você bebe uma caneca cheia de leite de cabrita puro? É? É, vou tirar daqui pra não gastar problema. Ah, você vai tirar daí pra não gastar problema, tá certo. É que eu acho que pra quando eu vou... Olha o tamanho da hortinha que eu fiz aqui, olha. Você viu? Eu não vou estar com... Ô, Cícero! Olha que belezinha. Olha que belezinha. E a terra aqui é abençoada, né? Ah, nossa. Põe esterco, bastante esterco. Não, filho, faz não. Nossa, mano, que gostoso. Vovó, vai! Tira o leite! E o café faz? É porque no café, na verdade, tem cafeína. É um produto que, junto com o açúcar... Que ali é morango? O açúcar tem fermento. Ah, o açúcar tem moranguinho. Fermento. Junto com o açúcar, me faz mal. É. Aqui, ó. Mais moranguinho, alface, cebolinha. Tá. Tá bonito. Agora lá em cima eu tenho. E beterraba. Grande de morango. É? Produz cada morango. Adélio, esse dia eu ensinei uma pessoa, a pessoa falou pra mim que achava que isso aqui era apenas mato. Isso aqui chama-se caruru. Uns conhecem ele por bredo. Gente, olha o caruru que esse moço tem aqui e não sabia que se come. Isso aqui o que é, rubim? Não, isso aí é cravo, né? Trata de cravo de fundo. Ah. É um cravo fedido, ele dá um tanto de picão. Eu sei. E ele tem as... Eu vou gravar ele bebendo também aqui, que belezinha. Que coisa incrível, mas... Ensina pra ela, Madalena. Então, como esse daqui, como tá bem mais velho, crescido, né? É, bem mais velho, eu só tiro as folhas, né? Porque ele tem espinho. Eu tiro as folhas, assim, ó. Lavo. As folhas, assim, que você vê que não tem mancha. Mas não trata esse mato caruru. É, caruru mesmo. Aí eu lavo, aí eu faço ele ou salado. Olha o outro aqui, ó. Eu faço ele refogadinho, que nem couve, que nem... Aí no refogado, você pode usar... esses ponho... brotinhos aqui, ó. É, aí eu ponho tudo. A semente. Esse aqui eu conheço também. Esse aqui é erva Santa Maria. Esse sim. Ó, esse aqui tira mais esse verme. Tira esse tira mais verme do que... Mas pra que ele é bom? Agora que o senhor me explica. Ó, eu conheço ele só pra tirar verme. Eita. Minha mãe me ensinou, comia com banana. Ou então comia puro, que nem eu tô comendo aqui. Com leite. Minha mãe batia ou então com você leite. Pega ele, bate ele com leite, pega isso aqui, ó. Pode o senhor usa pra quê? E bate com leite pra tirar o verme também. Mas pra quê? Tá, falando. Uhum. Eu queria achar um outro mato e ele é fedido. E aqui não vai ter. Ele chama Metruz, né? Tá de Metruz, como é o nome dele? Mentruz? É. Uai, pra nós é o mesmo. É esse aqui, ó. Não, esse aqui é diferente. Esse Mentruz aqui... é um sorte de pó. Só dá uma... Não, mas então peraí. Sorte muito. Às vezes o senhor tá falando, porque esse aqui, ele é mastruço, erva Santa Maria ou mentruz. Esse aí. É, às vezes o senhor conhece por causa da região,
Ele pode ter outro nome. A Madalena tá com um galho de uma planta que eles conhecem aqui por picão bravo. E eu peguei para cheirar um pouquinho, ele cheira bem forte mesmo. Cheira cravo de defunto. Né? Não é trata de cravo de defunto. É, cheira cravo de defunto. Chega, queima o nariz, viu? Dá uma coceirinha no nariz. E um picão mesmo. Aquele que tá até terrede andar no meio de aqui lá. Deixa a roupa de curipicão. É aquele preto, né? Aí sim, nessa roupa. Ele é redeiro também. Aqui, ele tá falando isso aqui, gente, ó. Ó, isso aqui, ó. Tem um pé aqui atrás? Aí, ó. Aqui é Cícero. Ah, ele aqui, ó. Aqui, outro, ó. Esse aqui é o picão. Esse aqui é o picão, ó. Tem mais? Ah, tem mais outro aqui, ó. Esse é o picão. Esse aqui dá pra fazer chá pra tomar banho, né, mano? Gente, nós estamos diante de um pezinho de menta. Agora tem um monte de nego pegando aqui, ó. Mas é a bala menta todinha. Deve dar um chá muito bom, né? Nossa. A gente faz chá? Faz. Que coisa mais... Ah, quando nós vier pra cá, Madalena, essas coisinhas nós vamos ter direto, né? Gostoso. Vai. E ele é forte. Bom, agora nós estamos indo embora daqui da casa do nosso amigo, juntamente com meu querido irmão Zezinho. Nós vamos embora agora. Madalena está ali despedindo. Foi muito bom, comemos um bolo, tomamos leite de cabra. E agora vamos para casa. Ah. Vamos. Olha lá, já ficamos. Já... Nós vamos lá, sim. Não vai faltar oportunidade, não. Olha lá. É, vem sim. Ah, mas nós vamos de coração. O Zé pegou o nome dele? Pegou? Ah, tá, tem, né? Tem. Ah, tem? Então, beleza. Veja aqui. Então. Olha o tempo, ó. Embora. Ah, vai chover. Vai, vai cair uma água e uma água boa, abençoada. Deus quiser. Nós estamos precisando mesmo, a abobrinha minha está precisando de água. Tá. Esse que é o Xanxã? Esse é Xanxã. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu chamava ele de pica-pau. Não, pica-pau é o outro. Ah, pica-pau, eu achei que era uma coisa vermelha. Parece? Parece que é pica-pau, mas não é pica-pau. Que beleza, consegui filmar. Tinha três, né? Que sossego, ó. E ela não é tão brava, não, mansinha. Tô pertinho dela, devo ter o quê? Uns... Se eu estiver muito longe, muito dela, 5 metros. Muito bonita. Bom, pessoal, eu vou terminar essa gravação com esse pôr do sol abençoado aqui e dizer que sempre que eu puder, Deus me dê graça, eu quero gravar para vocês. Eu espero que vocês continuem gostando do nosso trabalho. Eu e Madalena estamos muito felizes. Conhecemos mais pessoas hoje que nos convidaram para vir aqui gravar. Tá bom? Deus abençoe a todos vocês mais uma vez. Obrigado por estar aqui no nosso canal.